Eu vou fazer agora o meu kawá aqui no cantinho, galera. Lembrando, pessoal, se vocês gostam da série de Ark... Ai, ai, ai! Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Pera aí, deixa eu voltar onde eu estava, mano. Você gosta da série... Ai, ai, ai. Não esqueça o ai, ai, ai. Zumbi, o zumbi entrou aqui dentro, velho. Morre, zumbi. Pronto, voltando. Lembrando, galera, se você gosta da série Darkcraft, não se esqueça de deixar um gostei no vídeo, que você ajuda demais. Família, nossa meta são 50 mil joinhas pelo Vale Congelado, cara. Eu acho que merece, assim. Quem deixar o like tem que deixar nos comentários hashtag ai, ai, ai. Galera, já são, tem ai, ai, ai.